E aí, meus amigos, Alexandre Lepes, trazendo para vocês mais um guia de Elden Ring. Hoje eu vou estar mostrando para vocês a side quest da Nephele, aquela NPC que a gente encontra dentro do castelo do Godric, lá bem próximo já da batalha com o Godric, a gente volta um pouquinho, né, conversa com ela pela primeira vez, tá? Eu vou mostrar a side quest completa aqui. Se algum trecho aparecer a minha câmera, provavelmente vai ser porque eu removi aí, né, um trechinho do detonado, onde a câmera vai aparecer aí de fundo, e eu vou fazendo as demais explicações aí para vocês durante a quest, beleza? Eu espero que esse vídeo te ajude. Esse vídeo vai estar na nossa playlist de guias de Elden Ring, está na descrição também essa playlist e a playlist do nosso detonado, dá uma olhadinha. Então é isso, sem mais delongas, bora pro vídeo. Primeiramente, eu vou deixar para vocês o primeiro encontro que a gente tem com a Nephele. É bem na graça, que fica logo à frente, né? Ali tem a fumaça onde você enfrenta o Godric, ok? E basicamente o que você vai fazer para encontrar ela é volta ali no caminho onde tem esse gigante, vai seguindo em frente e um pouquinho mais à frente vai ter uma porta onde você vai entrar e vai se deparar com ela conversando, tá? Então esse é o primeiro encontro que você tem com ela no jogo, para depois a gente conseguir prosseguir na quest. Olha. Claramente não é do grupo de Godric. Sou Nephele Lokes, maculada guerreira como você. Estou aqui por decreto de meu pai, mas como é horrível. Esses enxertos de Godric não são apropriados para um Lorde, e corrompeu até os ventos. Pretende desafiar Godric, peço que me chame. Os ventos estão impuros com os atos dele. Tenho certeza de que meu pai permitiria que eu ajudasse na luta. Eba! Falei tempo demais. Como companheiro maculado, você entende que devemos seguir nossas próprias. Em um determinado momento, você vai precisar fazer a quest da Honey, tá? E quando você começa a quest da Honey, lá você vai encontrar o Seluvis, que é um mago. Depois que você conversa com o Seluvis, lá na casa da Honey, que eu vou deixar aqui até a localização para vocês, para facilitar, fica aqui nessa parte norte, tá? Aqui tem a torre de brilhante de Rena, e aqui vai ter, aqui tem a câmara da Honey, e o Seluvis, ele fica bem aqui abaixo. Então você vai encontrar ele a primeira vez aqui na casa da Honey, depois ele pede para você encontrá-lo na torre dele. Quando você encontrá-lo na torre dele, ele vai te dar uma poção, tá? Essa poção ele pede para que você entregue para Nephele. Se você tentar entregar para ela lá na mesa redonda, ela não vai aceitar tomar. E aí, progredindo, depois você vai vir aqui, ó, para o vilarejo dos Albinários. Albináuricos, na verdade. Isso aqui fica nessa parte de baixo, tá? Então, vindo aqui pela Ilha da Boa Vista, por exemplo, você vem aqui embaixo, ó. Você vai passar nessa parte abaixo das montanhas, tá? Uma parte, a água é meio suja, inclusive. E aí você vai encontrar um local para chegar aqui onde eu estou, ó. Então tá vendo essa parte de baixo aqui? A água suja aí, ó. Então você seguindo lá naquela graça que eu falei e passando aqui por baixo, você vai chegar nesse lugar. E aí você chegando aqui no vilarejo dos Albináuricos, a Nephele vai estar aqui, tá? Quando ela sumir lá da mesa redonda, pode vir pra cá. E aí a gente vai conversar com ela. Oh, it's you. Well, what do you make of it? What's happened to this village? I witnessed a sight much the same in my infancy. The oppression of the weak. Murder and pillage unchecked. A waking nightmare made by men. But this time, I'm a woman grown, and though the suffering cannot be undone, I can still mete out justice. Justice to the oppressors. Let the scars I carve remind them. I am Nephele Lu, warrior. But this time,
I'm a woman grown, and though the suffering cannot be undone, I can still mete out justice. Justice to the oppressors. Let the scars I carve remind them. I am Nefeli Lu, warrior. Depois desse diálogo, você vai ter que seguir para esse outro local aqui, ainda na vila, atravessando essa ponte. Vai ter um cara aqui para você enfrentar e você vai ter que derrotá-lo, tá? Para seguir na quest dela. Eu já tinha feito isso, por isso o cara não vai aparecer aqui. Mas ele basicamente vai estar com duas espadas aí e é tranquilo de vencer. Depois que a gente esgotou ali o diálogo com ela lá no vilarejo dos Albinários, né, e derrotamos o inimigo que fica lá subindo, onde eu mostrei, a gente volta aqui para a mesa redonda e ela vai estar aqui na parte de baixo. Vamos conversar com ela. Ah, you. Please, leave me be. It's pathetic, I know, but I need to think. Ah, you. Please, leave me be. It's pathetic, I know, but I... Ela não tá muito afim de papo agora, então a gente vai lá em cima conversar com o Gideon Ofni sobre ela. Ele é esse cara que fica aqui, ó, na biblioteca debruçado. A gente vai falar com ele sobre o desespero de Nefeli. Ah, you've already heard. Indeed, it seemed the whelp harbored suspicions, so I had no further use for her. Honestly, what's a man to do? A determined plebeian is more wicked than an omen horn, quite frankly. I suspect that's just what the Queen wants. A dose of ambition to incite the tarnished. E aqui, meus amigos, tem um ponto importante, tá? Você tem essa opção agora de mostrar a poção de Selugis a ele, ok? Para que você poupe, no caso, a Nefeli, ou você pode ir lá nela e dar a poção para ela, tá? Só que se você der a poção para ela, ela vai tomar e ela vai lá para a sala secreta do Selugis e você vai encontrar as cinzas dela lá, tá? Então a gente vai entregar aqui a poção, vai mostrar a poção para ele. Is that potion what I think it is? Bloody Celibus. I suppose he's up to something again. Oh, I won't interfere. You go ahead and do what you must. The Round Table has no code to speak of. But I ask you this. Are you really going to do the bidding of that twisted dolly botherer? Or would you rather hand that potion to me and see if we can't get one over on the bastard? Então a gente vai entregar para ele para tentar, né, para mudar aí o que o Selubis queria fazer com a Nefeli. Good. I'll dispose of the potion myself. You go and see Celibus, but don't give anything away. Just tell him that you tricked your mark into drinking the potion as planned. Despite knowing next to bloody nothing, he's so far up his own arse he won't suspect a thing. His inevitable display of arrogance will certainly be a sight to behold. Pronto, esgotado então, e a gente descartou a poção, vamos voltar agora na Nefeli. Ah, you. Please, leave me be. It's pathetic, I know, but I... Pronto, a gente conversando com ela novamente, agora aparece essa opção de que a gente conversou com o Gideon. So you know already, do you? Right. It's true. My father cast me out for indulging my emotions, forgetting the mission. Punishment for offing his pawns. Father, mother, Lord Gideon has offered me guidance all my life. I would have done anything for him. To place him on the throne of Elden Lord. And yet I... Though it was not my intent, I betrayed him. And I... can no longer trust him, Father. To think he'd order his men to enact such tragedy. Where is the justice he purports in that? He once told me that if he became Elden Lord, he would never allow the downtrodden to be cheated ever again.
Was he simply lying to me? No, no, no. How could I say that? Father has always given me his guidance. And now... I've lost it. Agora, meus amigos, vocês vão vir aqui para os quatro campanários, ok? Aqui você vai pegar um item, que é uma chave imbuída. E com essa chave imbuída, tem uma outra dessas lá em Raia Lucária. Tá? Se você já tiver usado, você vai usar essa chave aqui e vai entrar nesse portal. Entrando no portal, a gente volta lá para aquela área do início do jogo, ok? Vocês devem se lembrar. E lá no início do jogo a gente enfrentava um boss bem aqui, tá? Então já enfrentei esse boss, já matei ele, bem tranquilo. Você já avançou um pouco no jogo, você não vai ter lá muita dificuldade. E aqui a gente vai vir até essa igreja. Inclusive tem a quest do Varré. Dá uma olhada aí, tá na nossa playlist, onde eu mostro também uma progressão que vai precisar vir nessa área aqui, beleza? E aqui, em vez de entrar na igreja, a gente vai entrar aqui, ó, pela direita. E vamos pegar esse item que está aqui, que é o Rei Falcão da Tempestade. Agora, com esse item em mãos, a gente volta para conversar novamente com a Nephilim. No, no. How could I say that? Father has always given me his guidance. And now... I've lost it. A gente vai então entregar o Rei Falcão da Tempestade. Is that ash? I can smell the ancient storm in it. My thanks. I'll gladly take it. I'm not like Roderica. I don't feel the presence of spirits, let alone see them. Still, this ash, it reminds me of my first hawk. Thank you. In this ash, I can smell the ancient storm. It reminds me of my first hawk. Para a continuação da quest dela agora, você já tem que ter feito a parte da quest do Kenneth, que eu vou cobrir em outro vídeo que vai estar aqui no canal, beleza? Já tem, inclusive, no nosso detonado a gente fazendo. Se você quiser dar uma olhada, tem um episódio aí onde eu coloco no título Kenneth, ok? Beleza. Se você já fez essa parte da quest do Kenneth, volta aqui para o Castelo Tempestvel, aqui onde a gente derrotou o Godric, e você vai chegar lá perto do trono para encontrá-la junto com o Kenneth e o Godric. Ok? Se isso não estiver funcionando, você vem aqui e descansa algumas vezes aqui. Não precisa passar o tempo não, só descansa mais de alguma vez. E aí o Godok, que estava aqui pisando aqui nesse cadáver, ele vai... não vai estar mais aqui. Então a gente sobe e olha quem está lá. O Kenneth e... a Nephilim. I told father I would be with him no longer. I remembered the vow I took when I first became a warrior, so many moons ago. This land is much like the one from which I hail. I will call upon the storm to drive away the foulness that has settled on the winds. Again, I am Nepheli Lu, warrior. Some call me by the title of Lady, but I remain the same woman underneath, though I have now abandoned my former guidance. I cannot express how much you've helped me. Pronto. Ela nos agradece por ter ajudado e nos dá uma pedra de forja de dragão ancião, que basicamente com essa pedra aqui, você vai conseguir upar sua arma comum no mais 25, ok? Então essa pedra é bastante rara. Should you become Elden Lord, I would gladly lighten your burden. Farewell, fellow warrior. I will remain to summon the storm, but your guidance and your fight surely lie elsewhere. Então, agora meio que encerra e a gente pode conversar
com o Gordok. Haven't seen your mug in quite some time. As you can see, I'm the new lady's attendant. Freedom was worth squat. But besides, I like it round here. Lady Nefeli still fair of heart and countenance. Still, I have the lady's trust, so I can loot all the corpses I like. I'll let you take a look at the goods if you fancy. E aí, abre então a loja dele e você pode comprar mais uma pedra da Forja de Dragão Ancião, meus amigos. Show de bola! Então já dá para upar duas armas, né? Só com essa quest reforçar as armas em mais 25 e ficar bem preparado para o fim do jogo, ok? E tem um traje do bandido aqui também. Vou aproveitar que eu tô com uma graninha sobrando e vou comprar. Dessa forma, então, a gente encerra aqui o vídeo. Eu espero que esse vídeo tenha te ajudado. Não esquece de deixar sua avaliação e um comentário. Dessa forma, o YouTube entrega o vídeo para mais pessoas. Dá uma olhadinha na nossa playlist de guias de Elden Ring, que tem muitos outros vídeos. Ela está aí na descrição. Se você é novo, fica o convite para se inscrever. Se puder me dar uma moral, segue meu Instagram, que eu estou postando muito conteúdo lá também. Chama Laps Hunter, ok? Conteúdos diários lá. E notícias de games, a gente vai acompanhando tudo aí desse universo RPG. Então é isso, eu vou ficando por aqui. Vejo vocês nos próximos vídeos. Um forte abraço, valeu e fui!